Olá, aqui mais um programa Rio Info. Nesta edição você vai assistir a primeira parte do documentário Inteligência Digital, o protagonismo do Rio de Janeiro no desenvolvimento da tecnologia da informação no Brasil. Teremos também um bate-papo com Henrique Andrade, do grupo Wikimedia Brasil. E finalizando, dicas de gestão com o CEO da Alterdata, Vladimir Carvalho. Voltamos em instantes. Desenvolvido no contexto das comemorações dos 450 anos do Rio de Janeiro, o documentário Inteligência Digital, o protagonismo do Rio de Janeiro no desenvolvimento da tecnologia da informação no Brasil, foi produzido pela RioSoft por iniciativa do TI e com apoio da Faperj. Este documentário será exibido aqui no nosso programa em três partes. Hoje teremos a primeira. Em março de 2015, a cidade de São Sebastião do Rio de Janeiro comemorou 450 anos. Fundada em 1565 por Estácio de Sá, sua trajetória e vocação pioneira adquiriu uma importância singular para a constituição e formação da sociedade brasileira. Após a transferência da capital do Brasil para a cidade em 1763, ela ainda se notabilizou por ser a única a sediar um império europeu fora deste continente. Por vivenciar a aclamação de Dom Pedro como primeiro imperador do Brasil, por ser palco da proclamação da República e de tantos outros momentos políticos e sociais importantes. No século XX, muito antes de sediar a Copa ou as Olimpíadas, a cidade mostrou sua importância para o mundo ao sediar a Conferência das Nações Unidas, mais conhecida como Rio 92. O Rio de Janeiro é a cidade brasileira mais conhecida no exterior. Parte da cidade recebeu o título de Patrimônio Cultural da Humanidade e ainda ostenta a sétima maravilha do mundo. Muito da história do Brasil, das inovações e de seu desenvolvimento tecnológico teve o início escrito na cidade do Rio de Janeiro. A primeira fotografia, o primeiro cinema, a primeira transmissão de rádio, o primeiro canal de televisão. No Rio, foi lançado o primeiro jornal impresso do Brasil, a Gazeta do Rio de Janeiro, marcando o início da imprensa no país. E não por acaso, o Rio de Janeiro é a cidade onde foi instalado o primeiro computador em uma universidade no Brasil, onde se desenvolveram os primeiros cursos regulares de computação eletrônica, onde nasceu a Política Nacional de Informática e onde se desenvolveu a tecnologia brasileira para a exploração de petróleo. Isso mostra que, além de ser um expoente da arte e cultura brasileira, de Machado a Jobim, do futebol ao carnaval, o Rio de Janeiro possui na essência de sua história o pioneirismo para o desenvolvimento da tecnologia. E essa vocação deixa um legado de desenvolvimento para todo o Brasil, mostrando para o mundo um fato de dar inveja. Mesmo após 450 anos, além de ser chamada de maravilhosa, o Rio é uma cidade inteligente. No final dos anos 50, durante o governo de Juscelino Kubitschek, foram dados os primeiros passos para o uso da computação eletrônica no país. Dois computadores importados que foram instalados em instituições do Rio de Janeiro tiveram a maior visibilidade no processo inicial para o uso do processamento de dados.
o Boros Datatron B205 instalado na PUC e o Univac 1105 instalado no IBGE. As coisas começaram no Brasil em TI, que ainda tinha outro nome, ainda era processamento de dados. Nós podemos traçar isso aí para a década, até o final da década de 60. Os primeiros dois núcleos de computação que apareceram no Brasil foram na Universidade Católica do Rio de Janeiro e no IBGE, Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. O outro núcleo da PUC é um núcleo interessante porque ele nasceu de uma conjugação extremamente difícil de acontecer, que foi um condomínio de usuários. Bom, isso aí custa dinheiro, então vamos ver como é que a gente junta dinheiro para... Uhum. Tá? Então montaram um consórcio de não sei quantas empresas. Aí entrou a Comissão de Energia Nuclear, o Exército, a Companhia Siderúrgica Nacional. Comecei o meu curso de Engenharia Mecânica em 61. O computador foi instalado em 60. Ela instalou um computador Boros para Datatron B205. É um computador de primeira geração, funcionava com válvulas. Pesava mais de uma tonelada. Fazia contas em milissegundos. Bom, comparado com máquinas de somar eletromecânicas, era uma rapidez estrondosa. Tá? Mas comparado com os computadores de hoje, é um negócio assim totalmente fora de propósito, né? Impensável. Eu não podia estar. Ele não aceitava temperaturas maiores do que 20 graus, ele fundia a cuca. Criou-se ali dentro um núcleo de formação de pessoal da mais alta qualidade, né? Que inclusive sabia com o que estava fazendo. Aprendeu a lidar na PUC. A manutenção, rapidamente, os técnicos que instalaram aquilo, que vieram obviamente de fora, foram substituídos por brasileiros e nunca mais se precisou de estar importando técnico para isso. Então se chamava o Rio Data Center e, por exemplo, eu tive o privilégio enorme de estar me formando no ano em que aquilo se abriu mais e eu fui estagiário lá. A gente fazia prestação de serviço para a empresa chamada Furnas. Prestou serviços extraordinários, tanto para a Comissão de Energia Nuclear, para a Siderúrgica e, por exemplo, para a Eletrobras, que na época não era bem Eletrobras, era uma outra coisa. Mas todo o estudo de distribuição de energia elétrica que veio a ser o sistema brasileiro de energia, de Furnas e outras, foi estudado ali por uma simulação que se fazia no computador. Ficava horas e horas tocando aqueles simuladores e tal. Você desenvolveu ali dois núcleos a partir desse Rio Data Center. Um núcleo sendo de ciência de computação da PUC e um núcleo mais voltado, vamos dizer, para aplicações práticas, que inclusive mais tarde, poucos anos mais tarde, instalou lá um computador já comercial. Então essa primeira fase, que eu diria que pelo menos uns 15 a 20 anos aí, entre o final da década de 60 e até o comecinho da década de 80, esse ambiente foi o núcleo que proporcionou um desenvolvimento brasileiro para isso, né? O Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico, BNDE, atual BNDES, liberou o esforço para criar condições em colocar a ciência e a tecnologia a serviço do desenvolvimento econômico. Uma das ações foi a criação, em 1964, do Fundo de Desenvolvimento Tecnológico, o Funtec, que viria a desempenhar, ao longo da década, um papel central no desenvolvimento em C&T no país. O primeiro Funtec, ele contemplou a Universidade Federal do Rio de Janeiro e através dele foi criada a COP, que é um dos principais programas de pós-graduação do Brasil. A COP foi criada muito baseada no modelo americano, principalmente no MIT. A gente dispunha de um computador IBM 1130 que tinha 32K. E era o maior computador da América do Sul. 32K hoje em dia, mas nessa época com 32K, a universidade inteira trabalhava. O pilar central da Ponte Rio-Niterói, que tem uma estrutura submersa que é para absorver choques de navios,
é uma estrutura que tem um reticulado tridimensional, não é? Que na época dava um problema de 700 equações. Essas 700 equações foram resolvidas nesse computador em 7 horas. Hoje, não há com um computador, com um notebook, usual, sem ser muito especializado, em segundos. A Wikipedia, um projeto de enciclopédia colaborativa hospedada na internet, está completando 15 anos. No Brasil, esse site está entre os top 10 mais acessados. Hoje, aqui no nosso programa, vamos bater um papo com Henrique Andrade e saber um pouco mais sobre a Wikipedia. Olá pessoal, nosso bate-papo de hoje é sobre a Wikipédia. Não sei se alguém não conhece, mas esse é um dos sites mais acessados no mundo, aqui no Brasil também. E para conversar sobre isso e sobre a Wikimedia, que é a organização que toma conta da Wikipédia, está aqui com a gente o Henrique Andrade, que faz parte da Wikimedia Brasil, né, o grupo de educação e pesquisa, que vai nos contar um pouco dessa história, evolução, porque no início de 2016 eles acabaram de completar 15 anos de existência. Então, Henrique, obrigado aí por ter aceitado o nosso convite. E já nesse embalo, conta um pouco para a gente o que é a Wikipédia, o que é a Wikimedia. Obrigado pelo convite, John. Olá, pessoal. Para quem não conhece ainda, a Wikipédia ela é a maior enciclopédia do mundo. É uma enciclopédia escrita de forma colaborativa por voluntários espalhados em mais de 291 idiomas. E é nada mais nada menos que o sétimo maior site do mundo, o sétimo site mais acessado do mundo. O primeiro, inclusive, dentre organizações sem fins lucrativos educacionais. E a Wikipédia ela faz parte de um grupo chamado Wikimedia, que tem vários outros wikis com vários outros conteúdos, João. Oh, legal, né? Quer dizer, o Wikipédia é o mais conhecido, mas que outros grupos são esses? Sim. A ideia do movimento Wikimedia é construir conhecimento livre e aberto para o mundo todo. Então, isso começou com conhecimento enciclopédico, né? Há 15 anos atrás, como você citou, em janeiro de 2001. Mas, conforme esse conhecimento foi crescendo, nós fomos começando outros projetos, porque não é só o conhecimento enciclopédico que interessa à sociedade. Então nós temos o Wiccionário, por exemplo, que é um dicionário. Nós temos o Wikilivros, que é um repositório de livros didáticos. Nós temos o Wikivoyage, que é um guia de viagens. Temos o Wikisource, que é para livros já prontos em domínio público, para tradução de livros. Temos o Wikiquotes, para citações. O Wikidata, para metadados, é uma parte um pouco mais técnica, mas muito interessante. E o Wikimedia Commons, que é um repositório de imagens e conteúdos multimídia, que também pode ser usado livremente, não só pelas Wikipédias, como por qualquer outro projeto. E todos esses projetos, quer dizer, eles seguem esse preceito de que você, enquanto usuário, entra naquele ambiente e pode, no caso da enciclopédia, contribuir para um verbete, criar um verbete novo, ajudar a editar, são todos assim nesse modelo? Exatamente. Hoje tem uma palavra que está muito na moda, né, que é o crowdsource. E a gente já trabalha dessa forma desde antes desse termo existir, eu diria, talvez. A Wikipédia ela é feita 100% por voluntários. Qualquer um que está assistindo a gente agora, se acessar lá wikipedia.org, vai poder, criando um usuário ou não, inclusive de forma anônima, poder editar qualquer artigo, qualquer verbete, qualquer conteúdo. Vale a pena a gente também deixar claro, John, que isso não significa que a Wikipédia ou as Wikis aceitam qualquer conteúdo. Assim como tem muita gente escrevendo, tem muita gente revisando. Então, qualquer coisa que você escrever lá, se você não seguir um padrão de qualidade, uma regra de edição adequada, pode ser removido por um outro usuário que queira garantir aquela qualidade.
É, até lembrando, né, Henrique, assim, porque isso é uma curiosidade, aqui no Brasil eu me lembro que na época das eleições houve um zum zum zum, porque o perfil ou o verbete que descrevia um jornalista, o outro tinha sido editado, isso deu um zum zum zum, mas é exatamente nesse formato que você está falando. O pessoal eventualmente até consegue colocar alguma informação, mas a rede hoje é muito ativa e daqui a pouco, em instantes, passou algum tempinho, alguém já foi lá e já garante ou tenta buscar que a informação seja realmente da melhor qualidade possível, não é isso? Perfeito, John. Se você for pensar friamente sobre a informação, nenhuma informação está 100% correta. Sempre existe a possibilidade de um erro. Então, o que na era da informação garante a qualidade da informação? É só a facilidade de ser corrigida. Então, a Wikipédia, ela está passível sim a receber informações erradas, só que ela tem uma capacidade de correção e validação muito boa. A gente fez uma pesquisa que a gente chegou à conclusão que edições consideradas de má qualidade, que a gente chama de vandalismo na Wikipédia em português, elas ficam, em média, 4 horas e meia no ar. Algumas saem segundos, outras acabam ficando alguns dias, dependendo da popularidade daquele assunto. Mas no caso de um político, por exemplo, a chance daquela informação ficar no ar é mínima. Só para você ter uma ideia, o artigo mais editado da história da Wikipédia é George W. Bush. Opa. Que foi um político que governou os Estados Unidos, vocês devem saber, e que ele foi muito polêmico, digamos assim. Algumas pessoas o amavam, outras o odiavam. E o verbete sobre ele na enciclopédia foi muito editado exatamente por isso. Ao mesmo tempo que você tinha algumas pessoas levadas pela paixão, talvez fazendo alterações não tão boas, você também tinha muitas pessoas preocupadas em manter a qualidade daquele verbete. E se vocês acessarem hoje, eu garanto que vão encontrar uma biografia muito bem escrita, muito bem neutra. Até outro ponto que talvez valha a pena destacar, né, é que você, para fazer uma edição, você não está fazendo anonimamente, né? Você está ali, é um usuário cadastrado, e a própria reputação das atualizações que você faz, né, acabam te construindo a esse cara aqui. Toda vez que ele editou, alguém foi lá e tirou porque ele fez um vandalismo digital, e daqui a pouco, não sei, corre o risco até dele ser banido, de não poder mais fazer edições, enquanto alguém que está lá editando, revisando, e as edições que ele faz são digamos assim, autorizadas, reforçadas, começa a subir o status dele como contribuinte? É mais ou menos assim que funciona? Não? Sim e não. Existe isso bastante. Você, como usuário registrado, você está convivendo com outros usuários, né, escrevendo conteúdo, apagando conteúdo, debatendo conteúdo, então você cria uma reputação, assim como em qualquer área da vida, né, você vai se destacando entre seus pares ou não, e você inclusive hoje na Wikipédia tem um botão agradecer, que você pode reconhecer quando alguém faz uma edição que você acha válida, pertinente, mas também existe a possibilidade de você editar de forma anônima. Você pode, sem um usuário, ainda editar um artigo. A diferença é que você vai ter poderes limitados. A gente deu agora há pouco o exemplo de uma controvérsia no artigo de um político, por exemplo. Se um artigo começa a ter muitas versões conflitantes, a primeira coisa que a gente faz é bloquear para edição anônima. Então, o usuário anônimo, se um artigo está conflitante, ele já não vai poder editar ali. Mas, de qualquer forma, a gente preza muito por respeito ao anonimato do usuário que não quer se identificar, porque a gente é um projeto global, né? A gente existe em mais de 291 idiomas. Eu vou até te pedir licença, John, para pegar uma colinha que eu trouxe aqui, que faz parte da palestra que a gente apresentou na comemoração de 15 anos da Wikipédia aqui no Rio de Janeiro, que foi na Biblioteca Parque Estadual, que foi a palestra Wikipédia em Números. Então, se a gente pensar, a gente está em 291 idiomas, a gente tem 12 idiomas com mais de 1 milhão de verbetes enciclopédicos, dando mais de 30 milhões de verbetes no total, né? A gente tem mais de 27 milhões de usuários registrados, fora os anônimos. A gente tem mais de 1 milhão e meio de usuários registrados só na Wikipédia em português. Desses, 45 mil fizeram pelo menos uma edição, e hoje a gente tem pelo menos 1.500 fazendo 10 edições por mês ou mais, 5 edições por mês ou mais, e 200 fazendo 100 edições por mês ou mais. Enfim, é uma responsabilidade muito grande essa quantidade de pessoas que circulam naquele espaço. E como a gente está no mundo inteiro, a gente sabe que em alguns lugares a pessoa se identificar para falar de um determinado assunto pode trazer problemas para ela. A gente sabe que, infelizmente, nem todo mundo é democrático. Então a gente preza por essa privacidade do usuário quando ele achar importante.
Henrique, números realmente impressionantes, né? Mas compatíveis com o sétimo site mais visitado no mundo todo. Agora, uma relação que você percebe aí, até dos números que você coloca, quer dizer, você tem um número muitíssimo maior de pessoas que são consumidores das informações lá das wikis, da Wikimedia, né? E um número relativamente menor de voluntários, né? Como é que é um pouco da sustentabilidade da Wikipédia e dos outros projetos de informação digital? Quer dizer, como é que você consegue sustentar esse trabalho assim importantíssimo de compartilhamento de conhecimento? Primeiro, sobre a sustentabilidade financeira do projeto, vale a pena também falar para o pessoal que está nos ouvindo que a Wikipédia não tem nenhuma propaganda e não vende nenhum serviço. Toda a manutenção dos servidores que mantém o site no ar é feita com doação. Todo mundo aí que acessa a Wikipédia já deve ter visto, durante um mês do ano, aparece um bannerzinho lá em cima pedindo a sua colaboração. E são essas colaborações que mantêm toda a estrutura funcionando, com aproximadamente 200 funcionários no mundo, que é um número realmente muito pequeno, só para manter a estrutura no ar. E a produção de conteúdo, ela é feita 100% por voluntários. Então a gente está sempre precisando dessas pessoas. Esses números que eu citei aqui, de termos, por exemplo, 1.400 usuários ativos na língua portuguesa, a princípio parece um número muito grande. Mas se a gente pensar que existem 300 milhões de pessoas que falam português no mundo, não é um número tão grande assim. E eu quero, inclusive, aproveitar esse espaço aqui, falando com o pessoal de casa, que se vocês gostam da Wikipédia, vocês gostam de acessar aquele conteúdo livre, vocês acham isso importante, eu convido vocês a clicar também naquele botão editar e ver como funciona e colaborar um pouquinho com essa soma de conhecimento que a gente está criando, que cada vez mais vai garantindo acesso à informação para qualquer um, independente de recurso financeiro, de localização geográfica. E a gente gostaria que mais brasileiros, mais pessoas fora do eixo Estados Unidos, Europa, o pessoal, né, que tradicionalmente tem mais conexão, mais acesso, que escreve bastante, a gente gostaria que as Wikipédias em espanhol, em português, também tivessem mais conteúdo. Então fica aqui o convite, você que está nos ouvindo, quando acessar a Wikipédia, dá uma olhadinha lá em cima naquele botão editar, naquele botão como ajudar, e vem com a gente, vem colaborar, vem participar, que vale a pena, é um legado que a gente está deixando para todo mundo, John. Henrique, super obrigado por esse bate-papo. Pessoal, olha, clica lá sim, não precisa ser fera de TI para fazer edição, é um processo relativamente tranquilo, e só quem tenta é que vai conseguir realmente colaborar, e garanto a vocês, eu sou um usuário aí constante da Wikipédia, já colaborei, não tanto editando, mas com contribuições, e realmente é um trabalho que merece ser suportado por todos nós. Henrique, mais uma vez, super obrigado. Obrigado, João. Você que é empresário ou está empreendendo, não deixe de assistir às dicas de gestão do CEO da Alterdata, Ladimir Carvalho, aqui no nosso programa. A indisciplina gera indisciplina. É muito comum as empresas comentarem que dentro da sua organização o ambiente é indisciplinado, que as pessoas não cumprem o objetivo, que as pessoas não fazem as coisas como deveriam ser feitas. É muito comum o líder observar e reclamar que as pessoas não são exatamente como ele gostaria que fosse. Mas uma reflexão importante que nós temos que fazer no mundo dos negócios é que normalmente as equipes se espelham em alguém. Normalmente, esses líderes que reclamam dessas equipes, eles são os espelhos do que geram nas suas próprias equipes. Eu vejo muito em clientes situações em que o líder tem um ambiente desorganizado na sala dele e reclama da sua própria equipe. O que nós temos que entender é que um ambiente, quando é permissivo,
Quando o líder permite certas desorganizações, ele está contribuindo para aflorar muitas outras desorganizações. Existe uma pesquisa que foi feita em 1969 na Universidade de Stanford sobre essa situação. Psicólogos pegaram duas vans exatamente iguais, dois carros brancos da mesma forma do mesmo ano, uma colocou no Bronx, em Nova York, região pobre dos Estados Unidos. A outra colocou no Palo Alto, na Califórnia, ambiente rico, nobre, dos Estados Unidos também. E começaram a observar o que acontecia nesses dois veículos, parados, abandonados numa rua. No primeiro momento, a van que estava na região pobre foi destruída em uma semana. Em uma semana quebraram os vidros, roubaram as rodas, roubaram o conteúdo do carro. Enquanto no mesmo período, a outra van estava intacta. A princípio, poderíamos ter identificado que haveria algum problema relacionado à classe social, cultura, poder econômico. Mas, na verdade, a pesquisa não parou por aí. Começaram a compreender melhor, a tentar entender melhor o que estava acontecendo quando tomaram uma medida de pegar a van do ambiente rico e quebraram uma janela dela. Ao quebrar uma janela, o ambiente se tornou propício à desordem e a van também foi destruída em uma semana. A pesquisa se alongou e, na verdade, concluiu que quanto mais se permite coisas, mais as pessoas fazem coisas. Ambientes que tem muro pichado atraem mais pichações. Funcionários que chegam atrasados atraem outros que chegam atrasados também. Funcionários que não entregam os projetos com a meta cumprida faz com que outros também façam dessa forma. É muito importante, então, que o líder entenda que o ambiente disciplinado tem que ser disciplinado para todos. Todos devem cumprir os objetivos. A empresa tem que ser justa. É muito difícil uma companhia ser justa e é muito difícil uma companhia fazer com que todos cumpram esses objetivos de uma forma homogênea. Mas isso é fundamental para o crescimento de uma empresa. Então, quando estiver na sua gestão, lidando com pessoas, lembre-se que o papel do gestor é manter a disciplina continuamente. Indisciplina gera indisciplina. Entender esse conceito pode mudar o negócio da sua empresa. Chegamos ao final de mais um programa Rio Info. Semana que vem tem mais. Não deixe de assistir esta edição e todas as outras no nosso canal na internet, teirio.tv. Até semana que vem.